Bom dia, meu povo lindo. Tudo bem com vocês? Essa manhã linda, esse sol maravilhoso. As crianças já foram na rua, que é os cachorros, né? Vou ali fora buscar lenha com a vizinha para fazer aquela fogueira de respeito. As galinhas já estão soltas. Bora lá comigo pegar lenha. Já começar a juntar lenha para a festa junina. Ó, não deixa de curtir, se inscrever no canal, você que não é inscrito. Ativa o sininho, né? E comenta aí o que vocês estão achando do meu vídeo, tá bom? Tem um vídeo incrível. Fala, meu povo lindo, ó. 2 troncos. E aqui atrás, ó, já tem mais um pouquinho. Tô morta, gente. Um tronco desse dali pesa demais. Pesa demais, tô morta de acabada. A distância é pequena, a pessoa não tá aguentando o peso. Na companhia cachorro, menino. As vacas estão descendo. As vacas estão descendo. Estão indo embora as vacas. Olha lá. Ai, ai. Tá tudo tomado de planta. Vamos pegar isso aqui? Seu cara cercou isso mesmo? Cercou, não cercou. Olha que vista. Vista linda. Via Lagos. Passa ali. Via Lagos. Olha, meu povo, aqui que eu pego, ó. Vou pegar lenha aqui, ó. Vixe Maria, ó. Vou pegar mais um tronquinho desse. Vou ver qual que dá pra carregar. Ai, pronta pra festa junina, se preparando. E vou levar esses dois aqui. Que tá pesado, hein? O último que eu peguei tá muito pesado. Então vou pegar esse daqui por enquanto. Eu tenho que buscar a criança ali no ponto pra pegar da escola. Bora lá. Ai, morta. Cansei. A vizinha trazendo mais uma ali. E deu pra mim mais não. Só amanhã que eu pego mais. Não aguento não. Ai, vou sentar um pouquinho que eu tô cansada. Muito cansada, né, Lupe? Ai, Lupe. Né, Lupe? Cansei. Muito cansada.